pessoal, boa tarde, tá aí, esse foi o Ricardo Assunção, fica tranquilo que o seu Fusca tá chegando, Ricardo. Lembre-se da promoção JK Torres, aluguel de veículos a partir de R$35, mais R$0,49 a quilometragem. Liga agora, tem informações pro número que aparece embaixo do seu vídeo. Pra começar o programa hoje, eu falo aqui da Vega Automóveis, chega mais o Giovana, tudo bem? Bom dia. Vamos lá pras ofertas, o primeiro carro que eu tenho, Space Fox. O primeiro carro é um Space Fox 2007, completa. Esse carro você pode dar uma entrada, mais prestações de R$ 783 fixas. Depois eu tenho um Gol Rally. Um Gol Rally 1.6 2011. Uma pequena entrada, mais 60 parcelas de R$ 920. 60 parcelas de R$ 920. Depois eu tenho um Unway. Unway 2011. Entrada, mais R$ 549 de parcela. Muito bem, entrada e mais parcelas de R$ 549. Depois é um Peugeot 206. Isso, que carro maravilhoso, né? 1.4, 2007, é um carro completo. Uma pequena entrada, mais parcelas de R$ 444 fixas. Próxima oferta é uma Saveiro. Uma Saveiro 1.6, cabine estendida 2010, completa. Esse carro você pode dar uma entrada, mais parcelas de R$ 920. Tá aí, essas ofertas estão valendo sua conta proposta e tem uma novidade pra gente, né, Giovana? Ah, sim, estamos trabalhando hoje com força total em veículos zeros. Nós somos a maior multimarcas do estado de Minas Gerais. Então nós temos aí Sandero 1.0 a partir de R$ 28.900. Temos Uno Kitway 1.0, duas portas a partir de R$ 24.900. Temos o Classic 1.0 a partir de R$ 25.900. Pegamos o seu usado na troca com o melhor preço de revenda. Venha nos visitar. É isso aí. Obrigado você, Giovana. Uma ótima tarde e bons negócios, tá bom? Obrigada. TVK Negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Quer proteger seu carro? A Asprotec possui planos que se encaixam no seu orçamento. Proteção total, assistência 24 horas. Pensou proteção? Pensou Asprotec. 3279-0020, Governador Valadares. E continua o show de ofertas aqui na Atual. Na Ana, como é que vai? Tudo bem, querida? Tudo bem, querida. Começa a semana já com ofertas boas e final de ano chegando aí, todo mundo doidinho para comprar um com carro certeza. Zero, né? Com certeza. Vamos começar então? Primeira oferta que nós temos aqui é o Fox, é isso? É, eu tenho um Fox completíssimo, tá, gente? Lembrando que nós estamos fazendo a mesma oferta que nós fizemos no mês passado com o Feirão, que foi um sucesso, tá? Então a gente tem as mesmas ofertas até o final do ano. Aceitamos seu carro usado na troca, avaliamos bem. Eu tenho aí a primeira oferta, o Fox, completíssima, a partir de R$ 36.990. Olha só, R$ 36.990. Seta no retrovisor, kit Trent, vidro elétrico nas quatro portas, ar-condicionado, direção, carro muito espaçoso. Super promoção, né? Depois nós temos o Gol, o tradicional Gol, né? Gol. Gol eu tenho ele aí nas versões básicas, completa também, a partir de R$ 27.990. R$ 27.990 na versão básica, né? Básica. Muito isso. Bem. Para obter informações com a Nauana, liga agora. O código de área é 33-2101-8000. Ok, ou pelo celular. 9193-4183. Obrigado você, Nauana. Uma ótima tarde, bons negócios. Muito tá, obrigada. TV Car Negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Start Golden. Oferecemos baterias para automóveis, motocicletas, alarmes, no brakes, motos infantis e cadeiras de rodas. Baterias Start Golden. Escritório de vendas na Rua Juiz João Costa, número 3021. Vila Pretas. Telefone 3221-9890. E as ofertas seguem aqui na Ford Brasal. E aí, Romeu, tudo bom? Tudo bom, Kennedy. Ofertas bom, na linha zero quilômetro, é isso? Boa tarde. Espectadores, estamos aí com muito mais oferta para vocês aí. Final de ano de carro novo. Primeiro carro que nós temos, então, portanto, aí um EcoSport. EcoSport, gente, com promoção imperdível aí para esse fim de ano aí. Você pode adquirir seu EcoSport a partir de R$ 53.990. Uau! Só lembrando vocês, temos taxa especial para esse veículo com 50% de entrada. Você pode pagar o restante 24 vezes com taxa de 0,49 e ainda... Ainda se preferir a taxa ou um vale combustível de R$ 2.000, viu, Kelly? E tem o Fiesta também, olha só. Nós temos Fiesta Hatch, Rocan e Fiesta Sedan, certo? Fiesta Hatch a partir de R$ 26.900 e Sedan a partir de R$ 29.900. Com muito taxa bem. Especial também, 50%, e o restante é 24%, a taxa de 0,49. E só lembrando vocês, você pode escolher ou 2 anos mais de garantia, ou um DVD, ou um vale combustível. Olha só, também tem esse aí que tá fera de linda, o Focus Hatch. Isso aí, Focus Hatch aí, gente, com taxa especial também, em 24 vezes sem juros aí, com 50% de entrada. E o Focus Sedan,
com 50% de entrada, 36 vezes sem juros. Esses e muito mais temos aqui, Kennedy. Muito bem, é só ligar para cá, eu tenho informações com o Romeu, o código de área é 33-3276-5626. Ou pelo celular. É 84039737. Só lembrando você, quem é que me ligar primeiro vai ganhar o emplacamento do veículo. Muito bem. Obrigado, Romeu, ótima obrigado, tarde, bons negócios. Vamos lá, próximas ofertas. Autoescola Fama. Os melhores instrutores. Aula teórica em sala climatizada. Aqui você se habilita nas categorias A, B, D e E. Aula prática com veículos próprios. Pagamento facilitado em até 4 vezes. Autoescola Fama, ensinando o caminho certo. Em Valadares, 3 endereços. Também em Conselheiro Pena e Resplendor. Autoescola Fama. De volta com mais ofertas para vocês aqui na Carria Veículos. Olha a primeira aí. Prisma LT 1.4 modelo 2012. Completíssimo, mais pintura metálica. Primeiro dono entrada e parcelas fixas de R$ 491. Imperdível Palio LX 1.4 Attractive modelo 2008. Completo. Pintura metálica, roda de liga leve. Entrada e mais 60 parcelas fixas de R$ 481. Honda Civic LXS. Ano e modelo 2008. Câmbio automático. Primeiro dono, venha conferir o preço. Lindo carro. Corolla XEI ano 2004 automático, mais bancos em couros ABS, completo, entrada e parcelas fixas de R$ 463. Depois você tem um Uno Way 1.4 Evo, modelo 2012 completo com kit connection, pintura metálica, já emplacada oportunidade. Entrada e mais parcelas fixas de R$ 571. Agora você tem a oportunidade, um Palio Fire 2007 completo, pintura metálica, primeiro dono, entrada e parcelas fixas de R$ 386. E agora você tem o quê? Olha só, um Siena LX 1.3 Fire 8 válvulas 2005 completo, pintura metálica, entrada e parcelas fixas de R$ 441. Liga agora e obtém informações, código de área 33-3271-1565. TV Car, negócio pra gente é coisa séria, próximas ofertas. TV Autopeças. Tudo o que você procura em peças e acessórios para o seu carro, você encontra aqui pelo menor preço da região. GV Autopeças. Rua 13 de Maio, número 119, bairro São Paulo, em Valadares. Telefone 3277-8600. LJ Para-brisa, ampla loja, equipe altamente qualificada, assistência a empresas frotistas e cargas, credenciada com todas as seguradoras. Aceitamos todos os cartões em até 3 vezes. LJ Para-brisa Auto Vidros, Avenida Rio Bahia 947, Vila Isa, Valadares. De volta com mais ofertas para vocês, eu falo da Bai Motos, Judivan, como é que vai? Tudo bem? Tudo bem, Kennedy? Pessoal, vamos lá para as ofertas, a primeira oferta que eu tenho está aí, olha só. A primeira oferta que temos aí, Kennedy, vai ser a CB300, modelo 2011, 2012, né? Essa maravilha aí está com uma pequena entrada de R$ 2.460, fica 48 vezes de R$ 375. Olha só que ofertaço. Depois eu tenho o quê? A Honda Fan? Eu tenho a Fan 150, está saindo a R$ 6.590. Uma pequena entrada aí vai ficar 48 vezes de R$ 228. E para finalizar aquela máquina lá, olha só. Eu tenho lá a Transalp, né? Essa moto que chegou para ficar. Ela tá aí com... É o seguinte, Kennedy, eu vou fazer o seguinte. Você vai vir aqui na loja. Eu vou fazer para você uma pequena entrada, mas 18 vezes sem juros. Muito bem. Tá aí, é para obter informações, aqui. É só ligar e falar com o Judivan. É, exatamente. Código diário 33... 2101-8888. Ou pelo celular. 8839-7105. Obrigado, Judivan. Ótima obrigado, tarde. Obrigado, Kennedy. Bons pessoal, negócios, tá bom? Tá precisando de dinheiro emprestado? O nome certo é Somar Soluções Financeiras. Isso mesmo. Todo mundo aperta e uma hora precisa, não é isso? E ao tomar dinheiro emprestado da Somar, você ganha inteiramente grátis, não é sorteio, um tablet, isso mesmo, ligue e obtenha melhores informações no telefone embaixo do seu vídeo, 3275-5353. Obrigado pela audiência, volta amanhã se Deus quiser, uma ótima tarde para vocês, fica agora com o Balanço Geral, Mauro Tramonte, beijo no coração e a paz do Senhor Jesus Cristo esteja sempre com você. Boa tarde, tchau pessoal, obrigado.